enfim, é, acima de tudo, o papel de cada centro que está constituído por esse Brasil afora. E nós temos aqui centros nos mais distantes lugares, né, regiões de nosso país fazendo esse trabalho. Eu fico às vezes um pouco preocupado, Biel, porque eu acho que nós ainda estamos pecando um pouco nessa transversalidade. Nós temos centros que são mais especializados em uma temática que outra. Na verdade, o Centro de Referência em Direitos Humanos tem que ser referência em Direitos Humanos e tem que fazer um trabalho meio de clínico geral, entendeu? Atendendo todas as violações de direito. Não é? No centro não pode existir alguém que diga assim, mas eu não entendo desse tema. Se é direitos humanos, tem que entender. Não interessa se é de pessoa branca ou preta. Não interessa se é de gente gordo ou magro, grande ou pequeno. Foi humano, teve seus direitos feridos, seus direitos violados. É papel do centro estar fazendo essa interlocução com a rede. E aí a gente está aqui à disposição, enquanto Secretaria Nacional, para passar todos os subsídios da rede que nós temos, da rede de retaguarda, para que vocês possam garantir os direitos das pessoas e não permitir trabalhar de forma que não possamos permitir mais violação dos direitos das pessoas com deficiência, né, e de todas as pessoas. Nós estamos vivendo um momento novo no nosso país, né, o governo da presidenta Dilma colocou o tema dos direitos das pessoas com deficiência como tema prioritário de sua pauta. São muitos os investimentos, muitos os serviços que nós já temos à disposição nos estados e nos municípios. É importante que vocês tenham também essas informações para que também possa estar orientando as pessoas, né, com deficiência que possam estar procurando os centros. Então, eu queria deixar aqui o meu abraço, dizer da importância do trabalho que se faz, dizer, reafirmar o nosso compromisso. Nós estamos à disposição para contribuir, queremos contribuir muito mais para que o centro seja, de fato, uma referência no espaço, a casa do povo, onde as pessoas possam estar indo à busca de informação, à busca de ter seus direitos garantidos. Então, saibam que vocês são aqui os principais atores dessa festa, e sem vocês, a gente não teria como estar fazendo esse trabalho tão importante no sentido de garantir os direitos humanos do nosso país. Grande abraço, parabéns e sucesso na atividade. Obrigado.